Eu morava na cidade de Tupã, no interior de São Paulo. Era o ano de 1980 e eu era apenas uma criança. Eu adorava brincar na rua com os meus amigos, mas havia um lugar que nós nunca íamos. Esse lugar se chamava a Vila. Diziam que naquela vila havia um lobisomem. Ele era uma criatura enorme e feroz, que atacava cães e crianças. Eu nunca acreditei nessas histórias. Eu achava que eram apenas lendas contadas para assustar as crianças. Mas um dia, eu vi o lobisomem com os meus próprios olhos. Era uma noite de lua cheia. Eu estava brincando na rua com os meus amigos, quando de repente ouvimos um barulho muito alto. Olhamos para cima e vimos uma figura enorme e negra correndo em nossa direção. O lobisomem era maior do que qualquer cachorro que eu já tinha visto antes. Ele tinha pelos pretos, dentes afiados e garras extremamente compridas. Meus amigos e eu corremos apavorados. O lobisomem nos perseguiu, mas nós conseguimos escapar naquela noite. Depois daquele dia, eu nunca mais fui brincar na rua à noite. Eu também nunca mais acreditei em lendas. Eu sabia que o lobisomem era real e que ele era uma criatura perigosa. Algumas semanas depois, eu estava voltando da escola quando vi o lobisomem novamente. Ele estava na rua, atacando um cachorro. O cachorro era um vira-lata pequeno e indefeso. Ele não tinha chance contra o lobisomem. Eu fiquei paralisado de medo vendo aquela cena. Eu não sabia o que fazer. O lobisomem agarrou o cachorro com as suas garras e começou a rasgá-lo como se fosse papel. O cachorro chorava de dor. Eu não podia mais ficar parado. Eu tinha que fazer alguma coisa. Peguei uma pedra que estava perto de mim e joguei no lobisomem. A pedra acertou bem na cabeça e ele soltou o cachorro. E o lobisomem olhou para mim com raiva. Ele rosnou e avançou em minha direção. Eu corri o mais rápido que pude. O lobisomem me perseguiu, mas eu consegui mais uma vez escapar. Depois daquele dia, a cidade ficou em pânico. As pessoas começaram a trancar suas casas e a não sair à noite. A polícia foi chamada para investigar os ataques, mas não conseguiu encontrar o lobisomem. Um grupo de moradores da vila decidiu caçar o lobisomem. Eles estavam armados com armas e apetrechos para a caça. Eles ficaram vigiando a vila durante a noite. E em uma noite de lua cheia, eles conseguiram encontrar o lobisomem. O lobisomem estava atacando outro cachorro. Os caçadores atiraram na direção do lobisomem, mas ele infelizmente conseguiu escapar. Depois deste acontecimento, a cidade voltou a ficar calma, mas eu nunca esqueci o que vi naquela noite. Eu sei que o lobisomem existe e que ele é uma criatura muito perigosa.